Oi, eu tô aqui no Parque Estadual da Serra do Mar e aqui eu vou mostrar essa planta que é bem curiosa. Essa seria a drósera. Vou contar um pouquinho sobre ela. Essa é uma drósera da espécie Drosera latifolia, que é endêmica aqui do Brasil. Apesar de, em princípio, não parecer, elas são plantas carnívoras. Elas não têm aquelas estruturas tradicionais de plantas carnívoras, por outro lado, como as similares a uma boca das dioneias, nem as similares a um jarro das nepentes e sarracênias. Elas têm essas folhas com pelos. Na ponta de cada um desses é excretado um néctar pegajoso com enzimas digestivas. Esse néctar atrai insetos com seu cheiro. Quando um desses acaba chegando às folhas da drósera, eles acabam grudando e as folhas começam a se enrolar, prendendo totalmente o inseto. Enquanto isso, as suas enzimas digestivas entram em ação e digerem a presa. Assim, essas plantas recebem parte de seus nutrientes. O resto desses, ainda assim, vem da fotossíntese. Em relação ao alimento, essas plantas não têm muitos problemas, já que esses insetos que elas se alimentam podem até estar mortos. Um dos principais problemas para elas é em relação ao clima em que elas crescem. Elas necessitam de uma altitude e umidade específica, fora seu solo, que, em geral, é pobre e também úmido, não sendo encharcado. Elas são tão específicas que essa espécie é endêmica aqui do Brasil e só existe em algumas áreas do território. Também eu observei que apenas por descer mais um pouco da serra, eu não achava mais nenhuma dessas plantas. Isso seria por causa da umidade que vem do mar, que acaba sendo barrada pela serra, e pela umidade natural que vem da represa, tornando a específica região apta para o seu crescimento. Também, com a temperatura e altitude, essa umidade condensa, formando muitas chuvas, neblinas e névoas. A Drosera latifolia tem cinco morfotipos diferentes. No caso, cada um é presente em uma área no Brasil, essa sendo a Serra do Espinhaço, Salesópolis, Pico do Itambé, Serra do Caparaó e Serra do Mar, que é o caso dessa, ocorrendo em todos os estados da região Sudeste, juntamente com o Paraná e Santa Catarina, mas ocorrendo apenas nas áreas citadas. Nesses morfotipos, o que muda em geral é as suas folhas e a sua roseta, que é seu conjunto de folhas. Em cada uma, suas folhas podem ser mais longas, ou têm uma roseta mais concentrada, também tendo alteração nas suas cores e na sua disposição de folhas, onde em algumas suas folhas são mais altas e outras são mais achatadas. A sua reprodução também é bem interessante. Elas podem se reproduzir por duas formas. A primeira seria por flores. Algo interessante é que seu caule é bem comprido, isso porque ela precisa de polinizadores para se reproduzir, mas, sendo uma planta carnívora, ela pode acidentalmente matá-los. Então, as suas flores permanecem o mais longe possível delas. Também, ao longo desse caule, vão haver diferentes flores. Essas florescem uma de cada vez por dia. Assim, todos os dias existe pelo menos uma flor aberta. Assim, depois de um tempo, ela vai liberar uma semente, que é a sua sucessora. A segunda forma seria pela multiplicação vegetativa. Isso significa que ela vai criar uma cópia de si mesma a partir de suas raízes. Para quem tiver interesse em plantas carnívoras, eu tenho um outro vídeo no canal que é sobre as utriculárias, que achei em Ilhabela. Essas são plantas carnívoras aquáticas, com um método de caça também bem diferente. O link vai estar na descrição. I'm not done.